repletorum corda fidelium et tui A Oração Contemplativa, por Thomas Merton. Tradução Mosteiro da Virgem Petrópolis. Editora Ecclesiae. Canal Le Conde. Capítulo 16. Não somos apenas seres contingentes, dependentes do amor e da vontade do Criador, que não podemos conhecer experiencialmente, a não ser na medida em que Ele nos revele nossa relação pessoal a Ele como filhos. Somos também pecadores. Pecadores que repudiaram livremente essa relação. Rebelamo-nos contra Ele. O espírito de rebelião e de recusa persiste em nosso coração, mesmo quando tentamos voltar a Deus. Muito se poderia dizer, a essa altura, sobre tudo o que há de sutil e engenhoso no egoísmo religioso, que é uma das piores e mais arraigadas formas de autodecepção. Por vezes, sentimos que um ateu bem-intencionado, isento de culpa por sê-lo, está de muitas maneiras em melhores condições e dá maior glória a Deus do que algumas pessoas cuja autocomplacência estreita e atitude inumana para com os outros são sinais do mais evidente egoísmo. Assim, temos não somente de reencontrar uma consciência de nossa condição de criatura, devemos também reparar o mal feito à justiça e ao amor por esse repúdio, essa infidelidade. Mas como? Humanamente falando, não existe maneira alguma de podermos fazer isso. Nosso nada é, portanto, mais do que a contingência de uma criatura. Está unido ao temor do pecador alienado de Deus e de si próprio, fixado numa posição de rebeldia em oposição à verdade de sua própria contingência e malícia. De modo especial, como faz notar um autor monástico palestino do século V, a sensação de perda, de desamparo e abandono da parte de Deus é experimentada, sobretudo, porque está agindo de maneira contrária à verdade de sua condição. Abre aspas. Deus não abandona o homem negligente, que é negligente, nem o presunçoso, quando o é. mas sim o homem fervoroso que se tornou indiferente, e o humilde quando age com presunção. É isso que significa pecar contra a sua própria condição. Daí é que vem o desamparo. Fecha aspas. O verdadeiro significado do medo deve ser procurado numa infidelidade a uma exigência pessoal, da qual se está pelo menos vagamente consciente. Isto é, a falha em enfrentar o desafio, a falha em reagir preenchendo certa possibilidade que exige nossa cooperação para ser assumida e realizada. O preço dessa falta de correspondência ao pôr-se à altura de uma exigência existencial em nossa vida é uma sensação geral de fracasso e culpabilidade. E é importante observar que essa culpa é real. Não se trata simplesmente de uma angústia neurótica. É a sensação de deserção e de derrota que aflige a pessoa que não está encarando sua verdade interior e não está dando em troca à vida, a Deus e aos seus semelhantes uma justa retribuição por tudo o que a ele tem sido dado. Entretanto, o problema torna-se imensamente complicado por fatores que não podemos controlar nem entender completamente. O medo permanece um fator misterioso e difuso em todo o crescimento espiritual autêntico. Não podemos nos livrar dele por nenhuma espécie de ação impetuosa, por maior e mais generosa que ela seja. O medo é composto de certa incapacidade e de dependência da graça, e também de certos efeitos ulteriores de muitos outros pecados e erros. A experiência do medo, do nada, da noite, no coração do homem, é, portanto, a consciência da infidelidade à verdade de nossa vida. E mais, é a consciência da infidelidade sem arrependimento e sem a graça, como impenitente. É uma profunda e confusa consciência metafísica de um antagonismo básico entre a pessoa e Deus, devido ao afastamento em relação a Ele, por causa do apego perverso a um eu misterioso e ilusório. Não é este afastamento pura e simples questão a ser juridicamente sanada ex opere operato, pela recepção dos sacramentos da Igreja com as devidas disposições em grau mínimo. É verdade que quem recebe os sacramentos da Igreja com as convenientes disposições pode sinceramente crer-se restaurado e objeto do agrado divino. Isso, porém, não o libertará do medo e da noite, enquanto ceder à tendência de apegar-se à vazia ilusão de um eu separado, inclinado a resistir a Deus. Nem tampouco aliviará a sensação do vazio e do nada que experimentará quando a sós, sem nenhuma distração, no sentido que Pascal atribuía a esta palavra, diversão, nem meios de escapar pela rotina ou a autocomplacente racionalização. Mesmo as melhores pessoas, e talvez especialmente essas, quando retornam a uma franca e indissimulada consciência de si mesmas, defrontam-se com seu eu, que a elas se revela como um ser nu, insuficiente, descontente e cheio de malícia. Vem seu apego teimoso à mentira, que neles existe, sua disposição à infidelidade, seu medo da verdade e dos riscos por ela exigidos. Isto é ainda mais exato quando a sinceridade e uma vida bem vivida removeram os hábitos de pecados atuais que podem ser identificados e rejeitados como fontes de culpabilidade e remorso. Mesmo sem atos pecaminosos, temos em nós uma inclinação ao pecado e à rebelião. Uma inclinação à falsidade e à evasão. É de certo modo confortador poder atribuir nosso descontentamento a causas definidas. É mais fácil suportar o remorso do que o medo. O remorso, pelo menos, está centrado em algo definido. Mas o pior vazio é o do cristão fiel que, depois de haver feito o que devia e procurado seriamente a Deus, correspondendo em plena consciência às graças e às tarefas de sua vida, compreende ainda mais agudamente do que no início que ele é um servidor inútil. Mais do que o pecador, mais do que a pessoa insincera que pode escapar pelo caminho da ilusão no que concerne à sua probidade, o cristão fiel enfrenta um medo radical em seu próprio ser. É o puro medo que é indefinido, porque parece envolver todo o seu ser e toda a sua vida. Alguém que se encontra nesse estado vê como nenhuma virtude que lhe é própria, nenhuma boa intenção, nenhum ideal, nenhuma filosofia, nenhuma elevação mística pode salvá-lo da inutilidade, do aparente desespero de seu vazio sem Deus. Ao mesmo tempo, esse cristão fiel parece perder a convicção de que Deus é ou pode ser seu refúgio. É como se o próprio Deus fosse hostil ou implacável. Ou, pior ainda, como se Deus se tivesse tornado um vazio, e como se tudo fosse vazio, nada, medo e noite. Abre aspas. Em primeiro lugar, porque a luz e a sabedoria da contemplação é muito clara e pura, e a alma em que investe está escura e impura. Daqui é que a alma pena muito recebendo-a em si, tal como os olhos, quando estão de mau humor, impuros e enfermos, recebem pena com a investida da luz clara. E esta pena na alma, por causa da sua impureza, é imensa quando é deveras investida desta divina luz, porque incidindo na alma esta luz pura, a fim de expelir dela a sua impureza, sente-se a alma tão impura e miserável que lhe parece estar Deus contra ela, e que ela se tornou contrária a Deus. E isto é de tanto sentimento e pena para a alma, pois parece-lhe que Deus a repeliu, que um dos maiores trabalhos que Jó sentia, quando Deus o teve neste exercício, era este, dizendo: Por que me puseste contra ti? E sou grave e pesado a mim mesmo. Porque, vendo aqui a alma claramente por meio desta pura luz, embora as escuras, a sua impureza, conhece claramente que não é digna de Deus, nem de criatura alguma. E o que mais a penaliza é que pensa que nunca o será e que já se lhe acabaram os bens. Causa-lhe isto a profunda imersão que tem da mente no conhecimento e sentimento de seus males e misérias, porque aqui lhe põe tudo à vista esta divina e escura luz e faz com que veja claramente como de si não poderá já ter outra coisa. Neste sentido, podemos entender aquela autoridade de Davi em que diz: pela iniquidade corrigiste o homem e fizeste desfazer-se-lhe e dessecar-se-lhe a alma, como a aranha se desentranha. Fecha aspas. É natural a alguém nesse estado temer perder a fé e mesmo sua integridade e identidade religiosa e agarrar-se desesperadamente a seja o que for que pareça preservar-lhe os últimos vestígios de crença. Assim, luta por vezes tremendamente para reencontrar uma sensação de conforto e de convicção nas verdades formuladas ou nas práticas religiosas que lhes são familiares. A meditação torna-se então a cena de sua agonia, o combate com a dúvida e com o vácuo. No entanto, quanto mais forte a luta, tanto menor o conforto e a segurança, e tanto mais desamparado se vê o que procura meditar. Sente-se prestes a afundar e a afogar-se na dúvida e no desespero. Não é este o momento da arrogância ou das orgulhosas afirmações da vontade. O homem arrogante há de sucumbir na agonia da escuridão. A meditação tornar-se-á para ele intolerável. Virá então ou a revolta ou o desespero. Temos também de reconhecer que uma das causas do colapso mental ou esgotamento nervoso entre os noviços ou os jovens monges é a tendência a caírem com demasiada rapidez nesse estado de confusão e desamparo. Talvez porque desajuizada e presunçosamente se esforcem por ir longe demais. Entretanto, na maioria dos casos, trata-se de falta de identidade e de maturidade espiritual. O homem contemporâneo torna-se cada vez mais vulnerável nesse ponto. Os esforços que faz para encontrar a paz e a luz se desenrolam não numa área de relativa segurança, numa geografia de certeza, e sim na superfície de um abismo tenuemente velado, composto de desorientação e vácuo. Neste abismo, o homem de nosso tempo é precipitado quando ele se encontra sem o apoio total de ideias reconfortantes com que está familiarizado sobre si próprio e sobre o seu mundo. Contudo, é precisamente este apoio que temos de aprender a sacrificar. Este é o clima autêntico da meditação em toda a sua seriedade. Nessa meditação sem luz e aparentemente sem forças, e mesmo parecendo faltar a esperança, nós nos engajamos a uma entrega total a Deus. Deixamos cair nossa arrogância. Submetemo-nos à incompreensível realidade de nossa situação. Estamos contentes com essa situação, pois, embora possa parecer não ter sentido, tem-no mais do que qualquer outra coisa. Começamos a entender, ao menos obscuramente, a verdade das palavras de Santo Amonas, um dos pais do deserto, abre aspas, se Deus não o amasse, Ele não lhe enviaria tentações. Para os fiéis, a tentação é necessária, pois todos aqueles que estão livres da tentação não se encontram entre os eleitos. Fecha aspas. Assim, nesta conjuntura, em lugar de tomar as resoluções cheias de segurança e ostensivamente generosas dos nossos momentos de luz, nós nos abandonamos com toda a submissão no tédio, no ocultamento, na humildade e na desolação, à vontade de Deus. Vemos que não há esperança fora dele e deixamos tudo, finalmente, em suas mãos. Diz Jacob Bem, abre aspas, cuidai em colocardes sobre vós o púrpureo manto de Cristo, sem uma vontade que não está entregue. Fecha aspas. Esse medo profundo, essa noite, devem, pois, ser considerados pelo que são. Não se trata de castigo, mas de purificação e de graça. Em realidade, é um grande dom de Deus, porque é o ponto preciso de nosso encontro com a sua plenitude. O medo é a expressão de nossa insegurança nessa vida terrena. E o entender que não estamos e jamais poderemos estar certos no sentido de possuir um status espiritual definitivo e estabelecido. Significa não podermos mais esperar algo de nós próprios, de nossa sabedoria, virtude e fidelidade. Vemos com toda clareza como tudo o que é nosso, nada é, e pode falhar-nos completamente. Em outras palavras, não nos apoiamos mais naquilo que temos, no que nos foi dado no nosso passado, no que foi requerido. Estamos abertos a Deus e à sua vontade no imperscrutável futuro, e nossa confiança se coloca inteiramente em sua graça. É ela que sustentará a nossa liberdade no vazio, em que confrontaremos decisões imprevistas. Somente quando descemos no medo ao centro de nosso nada, pela ação de sua graça, é que podemos por ele ser guiados no momento por ele marcado, encontrando-o ao nos perdermos. O monge do quarto século, Amonas, descreve o teste do homem de oração desamparado e com medo, depois do período de experiências frutuosas e consoladoras dos principiantes. É o medo, o temor, o que prova a autêntica seriedade de nosso amor a Deus e à oração. Aqueles que simplesmente caem na frieza e na indiferença mostram ter pouco desejo real de conhecer o Senhor. Diz Amonas, abre aspas, Deus foge deles e os abandona para ver se eles o procuram ou não. Alguns há que, quando o espírito deles se afasta, abandonando-os, permanecem pesados, sem movimento, num estado de torpor. Não pedem a Deus que lhes retire este peso e lhes envie a alegria e a doçura que antes conheceram. Mas, por causa de suas negligências, tornam-se estranhos à doçura de Deus. Assim, são eles carnais e contentam-se em vestir o hábito monástico, enquanto lhe negam o poder em suas vidas. São eles os que ficaram cegos e não entendem a atuação de Deus. Se o Senhor vê que o imploram com sinceridade e de todo o coração, e que realmente negam os desejos de sua própria vontade egoísta, dá-lhes maior alegria do que antes, e ainda mais os fortalece. Fecha aspas. O medo e o desamparo do homem espiritual é, então, uma espécie de inferno. É, no entanto, nas palavras de Isaac de Stella, um cisterciense do século XII, in inferno sumus, sed misericordiae, non ire, in cielo erimus. Um inferno de misericórdia e não de ira. Estar num inferno de misericórdia é experimentar plenamente o nosso nada, mas num espírito de arrependimento e entrega a Deus, com o desejo de aceitar e fazer sua vontade. Não num espírito de ódio difuso, de tédio e rebelião, ainda que isso se possa fazer sentir, por vezes, no nível superficial da emoção. É nesse inferno de misericórdia que, relaxando afinal nosso teimoso agarramento ao nosso ser vazio, nos encontramos perdidos e liberados na plenitude infinita do amor de Deus. Escapamos da gaiola, do vácuo, do desespero, do medo e do pecado, para o espaço infinito da liberdade da graça e da misericórdia. Mas, se permanece algum vestígio do eu que possa ter a percepção de si mesmo como tendo chegado e tendo alcançado uma posse, então é certa a volta do antigo medo, da noite, do vácuo de outrora. E isso até que toda autossuficiência e autocomplacência estejam destruídas. Abre aspas. Os olhares orgulhosos do homem serão abatidos, e a soberba dos mortais será humilhada. Só o Senhor será exaltado naquele tempo, porque o Senhor dos Exércitos terá um dia para exercer punição contra todo ser orgulhoso e arrogante, e contra todo aquele que se exalta, para o abater. A pretensão dos mortais será humilhada. O orgulho dos homens será abatido. Só o Senhor será exaltado naquele tempo, todos os ídolos desaparecerão. Fecha aspas. Diz São Paulo, abre aspas, nós aniquilamos todo raciocínio e toda altivez que se levanta contra o conhecimento de Deus, e cativamos todo o pensamento e o reduzimos à obediência a Cristo.